E aí pessoal, beleza? Aqui é o Maicon. O game que eu trago pra vocês é o Limbo. Esse jogo é meio esquisito. Vamos lá. Vou testar esse game aí, ver se é bacana. Estou executando o jogo pela primeira vez justamente para ter a impressão que vocês teriam ao executar pela primeira vez, entendeu? Vou ver aqui. Apertando o X aí, ó. O personagem já levanta. Parece ser um menino. Parece ser um menino, sei lá. A movimentação com o botão analógico. O que é isso aqui? Pisei em alguma coisa. Nossa, parece que tá numa floresta muito escura. Tem um troféu, caminho errado. Nossa, troféuzão. Apertar start aqui. Temos com definições, instruções do jogo, movimento, ação e saltar. Entendi. Nossa, mano. Uau! Você não salta muito forte. Dá uma voltadinha pra ver se aquela parada. Ah, isso aqui que eu tava querendo. Não é nada não. Nossa, foi fatal. Fatality. Esquisito, né? Parece um jovem perdido na floresta, andando no escuro. Deu certo. Nossa, mano. Faz filme de terror. Acho que eu devo pular. Tem água. Geralmente água, sei lá, eu acho que seria uma boa tomar um banho relaxante, entendeu? Na água morna ou gelada, sei lá. Esse jogo tem uns enigmas, né? Opa! Errou, hein? Que coisa. Estranho, né? Estranho isso aí. Jogo doido, mano. Bora. Não dá pra subir ele, não. Ah, vai falar que vai conseguir arrastar o barco. Ah, mano. Oh,
Bom, é um game difícil de jogar, né? Dá pra. Opa, tá quebrando. Bom, tem uns quebra-cabecinhas até de leve. Nossa, mano, isso aí dá um nervoso, assim, a sensação de você estar preso numa floresta escura. Sei lá, mano, meio... Nossa, mano, eu não vi isso aí. Cê é louco, mano. Caraca, eu não vi isso, velho, era grama, tudo preto. Uau! Pô, mano, aí... Tentar desarmar isso aqui. Ah, alguém colocou essas armadilhas aqui, mano. Tem que prestar muita atenção no caminho, mano. Nossa. Hoje isso aí, mano. Nossa, mano. Caraca, que lugar do capeta é esse, mano? Agora eu consegui. Ainda desarmei aquela armadilha fatal. Parece que tá indo pra uma caverna, sei lá. Vamos lá. Caracoles! Que merda, mano. Cê é louco. Que jogo doido, mano. Cheio de armadilha. Parece aquele jogo Floresta do Mal, sei lá. Floresta do... Tem um filme aí que é Floresta do Mal, se eu não me engano. Pô, cheio de armadilha pra pegar os seres humanos. Tem uns canibais aí. Floresta Maldita, sei lá. Tem um lance assim. E teve várias... Consegui o espinho. O que é isso? Ué? Caraca, mano. Jogo doido, mano. Tem que raciocinar, né, mano? Ali não tá dando pra passar de você aqui, né? Ah, dá. Sou bom. Nossa! Eu sou bom com enigmas. Sobe, meu filho. Ai, errei. Tá mais um.
Jogo de terror, mano. Bora. Ah, tá lá. Aí. Será que é ali, mano? Nossa, vai cair. Nossa, mano. Ah, eu tinha que voltar agora. O tronco já caiu. Caraca, que mentira, mano. O tronco tinha caído. Ah, entendi. Eu tinha que voltar. Vamos lá, já entendi já. Tem que fazer. E é bacana saber. Lá. Parecendo aquele filme do Indiana Jones. Indiana Jones. Ela balança bastante e ai, peguei pouca pressão. Continuar. Olá. Pô, mano, tinha que estar mais alto. Complicado, hein? Aí, vamos lá. Pra frente, pra trás, pra frente, pra trás, pra frente, pra trás, pra frente, pra trás, pra frente. Aí, boa, boa, garoto. Aí, boa. Vai, foi. Até já entendi já. Olha, tem uma corda ali, ó. Tem uma corda ali. Ah, aí, ó. Nossa, esse jogo é sinistro, hein? Meio terror. Aí. Dizer esse negócio aí. Ah lá, eu conquistei um troféu, viu? Bora. Vou voltar agora no sapatinho. Seguimos. Ai, merda. Nossa, mano. Ó, tem uma armadilha lá em cima. Opa! Que merda é essa aí, mano? Nossa, velho. Pô, isso é uma aranha, mano. Não, eu vou por ali não. Deve ter alguma.
Caraca, mano. Sai daí, levanta, viado. É isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Só pra demonstrar um pouco esse jogo aqui, beleza? Tamo junto e misturado aí. Deixe seu like aí no vídeo aí, galera. Compartilhe com os amigos se possível. E comente também o que você achou desse game aqui. Esse aqui é o jogo Limbo. Valeu, galera. Fui!